Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um vídeo Dragon Ball Super, né? E dessa vez eu vou comentar pra vocês sobre a nova transformação do Goku, né? A transformação Limit Break, ou como o Luiz disse, é transformação Instinto Superior, né? Que eu acabei de assistir o episódio, né? 109 e 110, foi muito show. Se você não assistiu, vou deixar o link aí na descrição, beleza? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, eu vou comentar um pouco sobre o episódio, né? Primeiramente, tipo, o Goku, ele tava finalmente foi a luta contra o Jiren, né? O guerreiro mais forte. Ele é provavelmente o guerreiro mais forte de todos ali presentes, né? Aí, né, ele, tipo, Goku, primeiramente ele usou o Kamehameha, né, só pra testar lá a força do Jiren, depois ele trouxe o Super Saiyajin 1, 2, o God, né, que é o vermelho lá, e o azul, com o Kaioken aumentado 10 vezes e depois 20 vezes ele não conseguiu derrotar, né. Aí ele teve que usar a Genkidama, né, que eu achei legal porque faz muito tempo que ele não usa, né, desde a saga do Buu ele não usa a Genkidama, né? Aí faz lá uma Genkidama ligeirinho, aí tenta atacar no Jiren, só que o Jiren é tão forte que ele consegue meio que rebater a Genkidama, né? Ele joga a Genkidama pro Goku, aí todo mundo pensa que o Goku morreu, né? Faz até uma cena bem triste. Só que na verdade o Goku acabou absorvendo a Genkidama e aí chegou na transformação do Limit Break. Vamos falar um pouco sobre os poderes, né? Tipo, o Goku, ele fica no nível do Jiren, né? É tipo uma transformação que ele consegue fazer com umas ilusões, sabe? Ele se movimenta e a pessoa não pode, consegue nem prever os movimentos dele. Ele fica muito forte mesmo. O Wiz até tinha comentado uma vez, né? Lá no começo do Dragon Ball Super, que o Goku poderia usar uma transformação assim, que poder se movimentar sozinho, o corpo se movimentar sozinho, sem que ele nem perceba. Eu acho que foi essa transformação que ele tava falando, né? E a Genkidama foi o gatilho, né? Aí foi mó massa, né? Teve uma hora até que o Goku deu uma surra no Jiren, no qual antes era o contrário, era o Jiren que tava dando uma surra no Goku, né? Só que ao se transformar nessa transformação Limit Break, ou Instinto Superior, ele acabou dando um pau no Jiren, né? Agora vamos falar um pouco sobre a aparência do Goku. Ele fica com a sua aparência normal, a diferença é que ele fica com os olhos de prata. E o ki dele fica muito, muito grosso assim e fica quente, né? Como ele realmente sente um calor quando o Goku tá transformado assim. E o ki dele fica tudo assim azul, com um monte de energia assim, fica mal massa. E provavelmente essa seja a transformação mais poderosa. Tipo, o Goku não conseguiu manter ela por muito tempo, mas eu acho que se ele treinar muito ele vai conseguir manter ela. E esse é todo o poder do Goku. Só digo isso, esse é todo o poder do Goku. Ele chegou ao limite e aí teve uma luta épica contra o Jiren. Foi muito massa, eu acabei de assistir, fiquei todo arrepiado, né? Foi o melhor episódio de Dragon Ball Super. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeozinho rápido só pra comentar mesmo da transformação do Goku e comentar aí o que vocês acharam da transformação dele, né? E deixar aquele like, se inscrever no canal se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, as suas favoritas e até o sininho aberto pra receber as notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!